Fala, meus amigos. Aí. Arrancando adesivinho mais uma vez. Meu Deus do céu. É tão difícil de arrancar esses adesivos aqui que olha. Só por Deus, né? Adesivo refletivo, olha. Ainda que esse aqui é novinho, né? Eu botei faz pouco tempo, né? Faz um mês e pouco. Um saco pra arrancar. Olha, rasga. Não era pra rasgar. Aí a pergunta. Ah, Murilo, por que tu tá arrancando adesivo? De novo, como eu falei pra vocês que ia ter a novidade lá essa semana, semana passada, eu saí fora do Márcio aqui. Saí fora, ó. Vamos dar uma mudada de, como é que se diz, de... Não de profissão, vou continuar trabalhando com caminhão, mas vamos dar uma mudada de categoria, que se diz, né? Eu queria ir pra carreta, mas como eu não tenho carteira de carreta ainda, eu vou me virar no truque, por enquanto. Mas vamos mudar aí o modelo do carro, o jeito de trabalhar. Nossa, ficou uma cola desgraçada. Tem que dar um jeito de tirar essa cola de novo. Depois... Vamos dar uma mudada no... Ai, como é que eu vou falar, desgraça? Então, vamos sair da grade baixa. Vamos mudar um pouco. Não quero mais trabalhar com grade baixa. Tô ficando velho pra trabalhar com grade baixa, ficar mexendo com lona e coisa arada. Vou me aposentar da grade baixa. Tirar essa badaninha aqui também. Era o que faltava, tirar a badaninha e o adesivo. Vou sair fora. Vou... Tem um cara aí que fazia tempo já que tava me falando pra trabalhar com ele, me chamando pra trabalhar com ele, né? Desde antes de eu trabalhar com o Márcio aqui uma vez, quando eu botei a suspensão do VM. Lá no Ricardo, lá do IMS, lá. Quando eu botei a suspensão no VM, ele falou que ele tinha esse caminhão. E ele, aquela vez, já me chamou. O dia que quiser trabalhar e não sei o que, é só dar um toque, né? Daí eu vim aqui com o Márcio, coisa arada, e ele sempre me indicando pra trabalhar. Daí, vamos largar a mão de grade baixo. Aí vamos... levar minha botina. Aí vamos dar uma mudada. Botina, bandeira. Se tiver ali dentro. Aí vamos dar uma mudada, né? Ó, os inscritos. Agora, essas coisas aqui. Acho que essas coisas eu vou botar aqui dentro. Essa fitinha. Vou botar ali. A ideia era pra me ter ido semana passada já, o cara tava me chamando já pra ir. E eu nunca fui. Daí ele me chamou, e eu falei, ah, quer saber? Vamos então vamos. Daí pedi as contas pro Márcio, daí o Márcio pediu pra mim trabalhar na semana passada, até ele arrumar um motorista. Aí deu boa. Aí hoje eu acho que eu já vou viajar, não sei. Creio eu que sim. Aí vamos mudar a rotina. Vamos viajar para mais lugar agora. Vamos fazer um BH, um Rio, um Nordeste. Vamos fazer um Criciúma, um Palhoça. Esses lugares. Vamos dar uma mudada na rota, né? Bom, cara, mudar de vez em quando, né? Faz quase 2 anos que eu tô aqui no Márcio. Dar uma mudada é bom de vez em quando. Não tem o que fazer, né? Você tá doido, se eu ler só a tua caiada, eu vou deixar ali. Vamos ver o que tem aqui. Aqui também não vou mexer em nada. Aí... mais tarde eu conto pra vocês do caminhão. Você tá doido. Toalha seca, que nem diz, os piatos. E vou voltar a trabalhar com o Dariel, né? Porque o Dariel trabalha nesse mesmo lugar que eu, só que ele trabalha com carreta. Aí o ano que vem, o cara falou, se eu quiser trocar a carteira pra carreta, aí eu troco a carteira pra carreta e pego uma carreta dele. Que é o que eu quero fazer, né? Aí vamos ver. O que que vai dar. É os guris, não tem o que fazer, né?
mas não tem preguiça. Importante que eu não vou mexer mais com lona. Eu gosto de trabalhar no grade baixo, gosto de amarrar, gosto de fazer as coisas, só que o cara cansa. É que no mar, sabe, ó, o serviço é top, é bom, só que é puxadinho. O cara aguentar aqui no mar, os caras tem que gostar. Tem que gostar do que faz, é puxado. O cara fazer três viagens na semana, três viagens na semana, e amarrando e desamarrando o caminhão, o cara tem que ser batatudo. Porque não aguenta. É por isso que o Márcio troca muito de motorista às vezes, né? Tipo, porque os caras vêm ali e acham que é uma coisa. Tipo assim, acha, ah, é molezinho, é facinho, coisa arada, só ir voltar, só sentadinho no banco aqui, sem dirigir, sem nada. Mas não é. É puxado. O cara aguentar, olha, o cara tem que gostar, tem que ter sangue nos olhos. Senão não aguenta. Tá doido.